Baixando parafuso, né? Ai! Ai, que delícia, porra! Surprise, motherfucker! Essa peça que você queria? O problema era só na mangueira. Essa peça que você queria? É essa mesmo. Como assim, caralho? Você não vai com essa peça? Surprise! E morreu. Cara.
problema era só na mangueira. Essa peça que você queria? Essa mesmo. Chamou.